CBF hoje, principalmente com a chegada do Tite e do Edu Gaspar, tem dado todo o suporte e o fomento para desenvolvimento dessa área aqui. Cada vez que passa, o futebol evolui e essas informações têm sido mais determinantes, né, para o resultado. Não é à toa que o Brasil vem fazendo grande campanha por conta também desse trabalho dessas pessoas que cercam o futebol. E observamos alguns jogos feitos pela equipe do México, né, até aquela data, jogamos contra a Polônia, Bélgica, né, algumas partidas amistosas, e ali fizemos uma análise bem preliminar, né, do que poderia acontecer, de algumas formações, forma de jogar, né, e observamos também que o forte deles é o ataque, que é muito veloz, né, com Vela, Lozano e o Chicharito Hernández, são jogadores de muita velocidade que podem nos causar aí algum problema. Em 2016 eu fui convocado para participar das Olimpíadas, né, numa situação um pouco diferente dessa, que é um projeto do Edu Gaspar com o departamento lá de análise dele, do Fernando, né? E lá era mais a viagem e a observação in loco das partidas. Essa aqui foi uma coisa mais remota, mais prévia, feita com uma antecedência, e o pessoal lá da comissão, do Tite, o Fernando, que é o coordenador lá, junto com o Maurício Dulac, agora que dão um prosseguimento a toda a análise. Estão lá na Rússia fazendo as observações, com certeza já reuniram todas as informações para o Brasil. O meu contato tem com duas pessoas, basicamente, que é o Fernando Lázaro, que é o observador da CBF, e o Maurício Dulac, que é até um amigo meu pessoal. Com o Fernando foi uma coisa mais prévia para organizar esse projeto, esse trabalho que o Fluminense participou, teve a honra de participar e por sorteio foi. E casou de ser um trabalho com uma certa relevância, porque é um adversário agora de oitavas de final, né? E com o Maurício eu tenho um contato mais próximo, então a gente está sempre trocando ideias, sempre conversando sobre futebol e tentando discutir tanto aspectos do futebol nacional aqui como internacional também. Acho que inserindo no contexto da Copa do Mundo, apesar de ser uma competição muito curta, ou seja, que é definida em no máximo 7 jogos, todo o conhecimento que se ganha a partir da análise dos campeonatos que são decididos em até 380 partidas, né, com 20 clubes, como é o nosso modelo aqui no Brasil, das principais ligas da Europa, pode ser transferido para que o olhar analítico seja aplicado e alguma vantagem seja ganha nesse sentido também. No que diz respeito ao futuro, eu acho que o principal, talvez essa Copa seja um ponto de flexão importante, porque está sendo legitimada a comunicação, né, das equipes de analistas e cientistas de dados com as comissões técnicas no banco de reservas. Isso então pode nortear o processo de tomar decisão em tempo real, e acho que isso vai ser um ponto crucial, né, para o que vai se transformar o futebol a partir desse momento.